Nesse momento de isolamento social, muitas vezes queremos ajudar, mas não sabemos como, não é mesmo? O programa de voluntariado empresarial da CEMIG, Você, está apoiando a campanha de arrecadação financeira da Cruz Vermelha. Desde o início da pandemia, nós estamos atendendo a população mais vulnerável de Belo Horizonte e Minas Gerais, levando cesta básica, material de higiene, material de limpeza, a fim de conter a pandemia e o impacto social que a Covid vem causando. Por isso, estamos tendo essa campanha junto com a CEMIG, esperando aumentar esse leque, essa abrangência no Estado, com a nossa capacidade de entregar cestas e outros donativos. Acreditamos que até o final da campanha vamos atingir mais de 250 mil pessoas. Participe, não fique de fora e divulgue essa campanha para todos os seus amigos e familiares. Nós não estamos sozinhos e não vamos deixar ninguém para trás.